I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the ninth inning. There ain't no point in resisting. Living life like a dream, live it right, that's the thing. Every night, got a team, I've been tied to the scene. Out on stage, here on screen. Okay, it's a dream, and I pray as a team. One day, it'd be me. If I want it, then I'll get it. Head down, don't regret it. Push myself to the limit. If I play it, then I win it. I'm just saying, I'm just living for today, for a minute. I don't stay, I just visit. Have no shame, I admit it. Looking high at me to see if I succeed, to see if I believe. They're looking up to me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me. To God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to pop. Thinking big, never small, cause you gotta want it all. When you finally get that call, you get ready, take it on. Need a hand out, I already stand out. Starting to advance now, ready to expand now. You don't have a chance now, cause we're in demand now. Make it by the grand now, feeling in command now. They're looking right at me to see if I succeed, to see if I believe. They're looking up to me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me. Mais um desenho finalizado do canal, né? Foi mal por não estar postando muitas coisas por conta de tempo, espaço. Meu espaço ficou bem maior agora, vocês podem ver, né? Minha mesa também ficou mais aberta aqui. Aí eu consigo desenhar melhor, assim, tá me preocupando de me levantar e sair, pegar outro tipo de material.
Mas ela tá tudo aqui do meu lado agora. Vou continuando aqui, ó. Tá aqui, ó. Desenho em mãos, ó. É, tem algumas partes aqui que eu me arrependi, que foi tipo a ponta do cabelo, me arrependi no cabelo, me arrependi na base do pescoço aqui, ó. Nessas bases aqui, ó, eu me arrependi, ó. Sinceramente, me arrependi mesmo. E também se, pra me ter alisado um pouquinho mais assim, melhorar um pouquinho mais no desenho pra não ficar muito torto. Se a mim nessas partes me arrependi sinceramente. Mas como dizem, né, a gente aprende errando, então qualquer dia ou quando estiver mais evoluído eu vou refazer esse desenho. Vou refazer, se eu tiver a imagem, eu vou tentar guardar essa imagem, né, que é mais que é difícil guardar, né. Agora continuar, agora deixando aqui, né, comemorando, fiz esse desenho pra comemorar os meus 16 anos de vida, né. Hoje eu passo 16 anos de idade, aí eu terminei, já é de noite já, gente. Aí eu já vou pro meu aniversário aqui, estamos esperando, com certeza, também soltar o bolo. Agora, vamos deixar assim, né? Nesse vídeo aqui, gente, deixa o seu like, compartilhe com os amigos, se inscreve aí, ative as notificações pra não perder nenhum vídeo, que eu tô bolando alguns projetos de vídeo aí, pro canal. Vários desenhos passando na minha cachola aqui. E aí, por isso que eu trago esses vídeos pro canal. Então, se inscreve aí, gente. Se inscreve, sinceramente. É só isso que eu tenho que pedir. A pedir. Eu não tô cobrando nada. Então, se inscreve. Me ajude aí, gente, nessa jornada. Então, até mais.